Oi, Psi, tudo bem? Aqui é Prof. Monique Mistura e estou gravando esse vídeo para te apresentar o curso Fundamentos 2020, né? Uma série de cursos que iremos lançar aqui no Psicologia Nova. E o primeiro deles é o psicodiagnóstico e avaliação psicológica. Então, é um curso aí para você começar o ano já, começando com bastante conteúdo. Essa matéria, que é uma matéria que cai em diversos concursos públicos da área da psicologia, né? Seja carreiras das Forças Armadas, carreiras tribunais, prefeituras, área da saúde, etc. Então, é um conteúdo que certamente você vai ter que enfrentar, né? Se você pretende fazer provas de psicologia aí nesse ano. Tá certo? Bom, esse curso nosso é um curso basicamente em videoaulas, tá? O grosso do curso será em videoaulas. O curso também contém dois PDFs. Um deles é um PDF bem completo de questões, tá? São mais de 60 questões para você resolver, em torno de 70, se eu não estou enganada. E também um outro PDF com resumos e esquemas dos conteúdos que a gente vai abordar nos slides da aula. Tá? Então não é um PDF teórico completo, é um PDF resumidinho aí com o conteúdo mais mastigadinho aí, mais resumido, para ajudar você de repente a fazer um caderno e acompanhar as aulas, tá? O grosso mesmo do conteúdo será transmitido nas videoaulas. Essas videoaulas, elas estarão divididas em 17 módulos, pequenos módulos de em torno de 25 a 30, 30 e poucos minutos cada uma, certo? E nós abordaremos alguns assuntos que eu vou falar aqui para você agora, mas você também pode verificar aí no descritivo do curso, tá? Aí você tem certinho, inclusive com a data de liberação dessas aulas. A nossa primeira aula será liberada no dia 13 de janeiro agora, tá? Então, a partir do dia 13 de janeiro, você já vai ter acesso à primeira aula. Inclusive, a gente vai liberar a primeira aula para você conhecer o material, vai ser uma aula demonstrativa aí, para você conhecer o nosso estilo, a nossa linguagem e ver se você se adapta à nossa forma aí de transmitir o conteúdo, certo? Conteúdo do curso, então. A gente vai abordar aspectos gerais da avaliação, diretrizes gerais, diferença entre, ou melhor, a entrevista psicológica, né? E as diversas ferramentas também de realização da avaliação, técnicas de observação. Testagem psicológica, então os princípios da testagem. Também vamos entrar nos testes psicológicos, veremos os testes mais cobrados em prova, nós falaremos um pouco sobre eles aqui, tá? Em aula específica. Também falaremos do psicodiagnóstico, tá? Especificamente. Também abordaremos a resolução 006 de 2019, a recentíssima resolução aí do Conselho Federal, que trouxe algumas modificações, né? Revogou a resolução anterior que falava sobre a elaboração de documentos escritos, né? Assunto completamente pertinente aí o tema da avaliação. Então aqui a gente vai ver a diferença entre laudo, parecer, declaração, etc. E também vamos ao final do curso trazer uma bateria de questões comentadas em vídeo. As questões Algumas das questões que estarão no PDF estarão também em vídeo, porque eu sei que tem gente que prefere entender o professor falando, ouvir o professor falando para assimilar melhor. Então, por isso, a gente vai gravar alguns vídeos também de questões comentadas, tá? É um curso bem completo que pretende ajudar você a resolver o seu problema com psicodiagnóstico e avaliação psicológica, caso essa matéria seja aí um problema para você em provas. Tá certo? Espero que você goste. A nossa linguagem é simples, acessível, esquematizada, para facilitar bastante aí a sua compreensão. Portanto, é um curso para nível básico, intermediário ou avançado. Tá certo? Então, todos os níveis de concurseiros aí vão, tenho certeza que vão aproveitar o material. Tá certo? Te vejo na aula. Um abraço grande. Até mais. Até.